The king, the power. Aí você entra na América. Na América tem um visto. Mas aí você entra em Portugal. Depois que tu entra em Portugal, você entra na Europa. Aí você passa para a Inglaterra. Gente, o culto é aqui, tá? O culto é aqui. Aí você entra na Inglaterra, você entra em Portugal, você entra em Luxemburgo. Aí tu vai ter surpresa para alguém da tua família, do teu sangue. Alguém vai ficar surpreso. Porque tu vai pisar numa nação que é muito difícil pisar. Alguém aqui dentro não acredita, mas essa profecia vai se cumprir. Tem um anjo que escreve na tua frente Harvard. E tem um anjo que diz assim: ela vai, mas ela vai voltar. Eu vou dar uma moradinha pra ela lá. E ela vai lá e depois vai voltar. Voltar e vai lá. Ela vai ficar intercalando Brasil e América, América e Brasil.